Boa noite, mais uma quinta-feira, mais um Carlos Rosa Convida. Ao contrário do habitual, hoje vamos ter dois convidados connosco para conversarem convosco. É sempre um prazer estar aqui convosco. Hoje vamos falar de informática, tecnologias, gaming também, gaming está na moda. E na segunda parte vamos ter connosco uma outra convidada e vamos falar de poesia, vamos falar de arte e vamos falar de joias e muito mais também. Eu vou-vos deixar na expectativa. Para já e para agora, para início do programa, tenho o prazer de ter comigo também já um convidado habitual, um homem que percebe e sabe destas coisas, o nosso amigo Cipriano da Petaflops, um homem que é um crânio de informática e que acabou de me enviar o artigo que vai sair aqui nesta parceria que nós fizemos, a revista Festa RTVO, mandou-me um artigo para a festa de Natal, para o especial, e onde eu li umas coisas muito giras e não podia deixar de conversar com ele. Cipriano, antes do mais, boa noite. Boa noite. Boa noite e obrigado ainda uma vez mais por estares por aqui. Cipriano, enviaste um artigo que despertou desde logo a minha curiosidade. Um artigo sobre informática, onde o Cipriano dizia que quando começou aquilo, os computadores eram assim quase computadores pessoais. Era assim que começa o artigo? É mais ou menos isso. Fala um bocadinho dos computadores antigamente, daquilo que havia, do CC Spectrum e um bocadinho do nascer da informática. ZX Spectrum, um bocado, as pessoas não sabem o que é que isso quer dizer. Os mais novos então, nem pouco, mais ou menos. Mas há uma coisa que eu juro, é que vou pôr o Cipriano aqui a explicar-me o que é essa GX Spectrum com não sei quantas capas de qualquer coisa. Explica, o que é que havia? Era o CC Spectrum 48K, que era uma loucura na altura, podia-se correr montes de jogos. Montes de jogos daqueles que tinham aquela boquinha assim, não era? Sim, eram jogos arcaicos, obviamente. Arcaicos, dizemos nós agora. Na altura era o topo de gama. Sim, na altura era o topo de gama, né? Era o que havia de jogos, o que tinha saído, era novidade. Novidade. Era mesmo então o tal bichinho que comia aquela bolinha. Isso era o Pac-Man, né? Era o Pac-Man. Exatamente. Então, dizias tu, ou dizes tu, a esta rapaziada que depois nos for ler tão bem, para além de nos ver aqui, que esse tipo de computador, que era um maquinão na altura, como vocês da informática lhe chamavam, que tipo de computador era? GX quantos? Spectrum. Sim. Foi complicado. Era um computador pequeno, com teclas só, que se ligava à televisão com um fio de antena e se ligava um gravador com umas cassetes para se carregar os jogos, né? Colocava-se a cassete, afinava-se o som e a informação passava para o computador. Carregava-se o jogo através da cassete. Não. Mas não era com a chave de fendas, como tu dizes no artigo. Pois, portanto, o som tinha que ser afinado, porque como era, a informação passava por sons mais altos, mais baixos, né? Certas frequências de tonalidade de som, não, se não tivesse um som mais rouco ou não tivesse bem afinado, o jogo não entrava. Então havia necessidade de regular a cabeça do gravador para o som ser perfeito para o jogo entrar, né? Tu dizes no artigo que essa espécie de computador portátil, esse topo de gama de computador portátil da altura, nem diz que rígido tinha, isto é verdade? Sim, não tinha rígido, né? Só tinha os 48 capas, que era a memória que ele tinha, pronto. Né? Os 48 capas é uma enormidade, não é? Para quem te está a ver, sim, isso é uma enormidade, não é? É mínimo mesmo, né? É mínimo 48 capas. Ora, capas, a seguir vê os megas, depois vê os gigas. Esta gravação e este programa que nós estamos a fazer vai ter 4, 5 gigas de peso. 48 capas, isso é uma vírgula no meio do texto, não? É muito pouco realmente. Hoje em dia, nem um fecheiro, só se for um bloco de notas pequenino, um fecheirozinho de bloco de notas pode ter 48 capas. Qualquer fecheiro que a gente estava hoje em dia tem mais que isso, obviamente. Né? E como é que aquilo funcionava? Como é que jogavas na altura? Como é que se jogava? Portanto, era isso, carregava-se, os jogos eram carregados, era mesmo tipo load de ler, load de dois pontos, e carregava, punha-se a cassete do gravador e carregava-se no play e começava a fazer os tais ruídos
né? Emitia aqueles tais sons e o computador interpretava. Aquilo era informação, era informação que passava ao código binário, zeros e uns, e que são os bits, no fundo o conjunto são os bits, e cada bit fazia um som diferente. Este quase, já imaginávamos o que é que o computador quase que estava a transmitir como dados na nossa imaginação, né? E pá, está a passar isto. E o que é aquela coisa de estares no meio daquilo? Escreves por lá, eu sou muito curioso, gosto de perguntar coisas, escreves por lá, que abrias o computador, escrevias para lá umas frases ou umas palavras, não sei, já vai explicar, e que apareciam umas letras azuis. Isso tem a ver com o quê? Umas letras azuis no monitor? Era? Como é que se entrava no computador na altura? Não era aquela coisa dos... Tu escreveste, agora estou a perguntar, porque eu tenho curiosidade. Eram lá os shells ou coisa parecida? Ou já? Não, era tudo comandos, né? Era tudo comandos, não havia rato, não havia coisa, nada parecida. Era uma linha de comandos. Escrevia-se as instruções em BASIC e aquilo executava os comandos, né? O que é que é um comando? Para quem não percebe, não é um daqueles homens que andam aí a saltar. É uma linha de. É um load, copy. São termos que se escrevem no computador para executar determinada tarefa. É um comando. É uma instrução que se dá ao computador para determinada tarefa. Então, quem não soubesse ler ou escrever essa coisa não entrava no computador. Sim, tinha que saber o mínimo. Pelo menos tinha que fazer pelo menos load, dois pontos, que acho que era assim, já não lembro muito bem. Era uma coisa. Load era, de certeza. Foi há tanto tempo. Já foi há mais de 30 anos. Já foi há muito tempo. Tinha que saber pelo menos esta instrução para poder entrar no computador. Mas eu estava a fazer um monte de brincadeiras. Eu já na altura tinha muita curiosidade informática, sempre tive, né? Despertou muita atenção, sempre gostei de tecnologia e até hoje, né? E explorava aqueles jogos, já tentava, bom, enfim, copiá-los e etc, né? Mas podia-se copiar jogos dessa altura? Podia-se, claro que se podia. Aquilo inicialmente até era muito fácil, porque bastava ter um leitor com dois leitor duplo, né? Sim. Com duas cassetes, como havia antigamente. Aquilo era cópia de uma informação de um lado para o outro, cópia, tal. Play, de um lado play, do outro lado rec. Gravava, está bom. Bem, entretanto, isto ao princípio até resultou. Mas acho que é aí que começa a pirataria, né? Vocês eram piratas. Bem, a gente piratas pequeninos, que era o princípio dos piratas. A gente partilhava informação. Não éramos bem piratas, a gente partilhava informação. Passávamos informação uns para os outros, né? Os jogos eram muito caros, né? Entretanto, claro, os produtores dos jogos aparecem as primeiras proteções, os primeiros firewalls, não é firewall, pronto, as primeiras proteções aos fecheiros para não ser copiados ou etc. Bom, mas isto a gente depois também, eu e mais os amigos, claro, né? Não eram nada piratas, aquilo era uma brincadeira, éramos miúdos, tinha 10, 11 anos, éramos miúdos, queríamos jogar, queríamos um grupo para jogar, apesar de eu já ter. Tive sempre alguma tendência já para as tecnologias, já era um bocado mais que isso, porque eu explorava, eu editava os jogos, alterava, já queria fazer mais qualquer coisa. E pronto, mais os amigos, eu conhecia, tinha uns amigos de Lisboa, já. Na altura fazia diferença, eu morava no Bom Barral e conhecia muita gente de Lisboa, eles já traziam mais, já tinham mais conhecimento que a gente trocava muita informação. E as tantas todas já tínhamos o jogo que tinha acabado assim, já toda ali aquela pequena rede, né? Não eram hackers, nada disso. A gente só queríamos jogar, os jogos eram muito caros, pois. A gente só queria jogar, para o estava certo, temos de pagar. Foi aí que ganhaste o teu gosto pela informática. Enquanto os outros putos, miúdos, andavam a desmontar, montar e desmontar aqueles carrinhos de brincar, tu andavas a tentar montar e desmontar os jogos. É quase a mesma coisa. É quase a mesma coisa. Foi aí que ganhaste o gosto e segues os teus estudos e entras em informática. Foi isso na faculdade. Sim, sim. Não, não fui para a faculdade. Tirei um curso técnico-profissional de informática nas Caldas da Rainha. Porque sempre, com perspectiva de trabalho, tive sempre esta perspectiva. Que era ali ao pé do Bom Barral. Sim, de comboio e tal, aquilo era fácil, de transporte era fácil, apesar de não havia muitos comboios, muitas greves, etc., mas era fácil de arranjar transporte e se não houvesse comboio ia-se à boleia, antigamente isso valia tudo, mas é que já nem pensar, não é?
Eu já tinha um bocadinho essa vontade, porque eu queria, gostava de jogar, mas a tecnologia precisava atenção, né? Então explorava um pouco mais e segui o curso de casa profissional, porque não quis. Eu até podia ter seguido para a universidade, mas eu queria mesmo trabalhar, porque já na altura via os meus amigos, já mais velhos, já tinham feito o curso, já estavam a começar a desenvolver programas para os clubes de vídeo e tal. Sempre, estes gajos estão a ganhar dinheiro também, preciso ganhar dinheiro. Pá, e rapidamente comecei na programação. Fiz muita programação, muito programa à medida, e ainda hoje tenho empresa a usar o meu software, o meu arcaico, feito em DOS, Clipper, DBase, não interessa, mas eu fiz tudo, pouco salários, contabilidade, estão... Todas aquelas coisas que um programador fazia era programação à medida para o cliente, apresentava-se o fluxograma, tudo era feito à medida, havia reuniões para fazer tudo à medida. Aquilo era meses para desenvolver o programa. Tudo vinha de comandos. O rato, os ratos só serviam para estorvar. Agora às vezes ainda estorva, sobretudo quando se gasta as pilhas e aquilo deixa de funcionar. Pois. Mas tirando essa parte, agora não estorvam tanto quanto isso, não é? Não, pois não. Por altura não. Os ratos apareceram mais tarde, era tudo. Em que altura, em que fase é que tudo isto evolui mais um pouco? Aí que, anos 90, talvez, não? Já perto dos anos 90, se calhar. Em que estas letras azuis já passam por letras verdes, não é? Falar daquela parte, não falo da minha reportagem, né, os computadores que a gente tinha na escola, já agora falo um bocadinho dessa parte do computador, que era um computador para 4, né? Que eram caríssimos, e eram os tais IBMs, com o ecrã preto, com as letras azuis. Verdes. Aí era verde. Letras verdes. Nem sequer tinha disco rígido. A gente levávamos uma disquete, que ainda daquelas fininhas, de quase papel, grandes, 5 1/4, onde a gente tínhamos os computadores, não tinha nada, a gente achava aquilo um espetáculo, né? aquilo era um espetáculo, né? E eu dava com uma disquete com 360 capas, né? Onde tinha o mais avançado de tecnologia, que era o MS-DOS 2.0, o Pascal e o Basic. E estás agora a falar em disquetes, e as pessoas perguntam, os mais novos, disquete, o que é isso? É alguma tecnologia nova que vem por aí? Disquetes eram umas coisas que depois evoluíram para os mais pequenos, não é? Sim, pois. De 3.14 ou o que era, não era? Entretanto. 3.5. Entretanto, pelo meio, na escola, mesmo esses tais fabulosos computadores, roubaram-nos os computadores. Pois, infelizmente, ou felizmente, né? Roubaram aqueles fósseis, IBMs. Fizemos uma semana ou duas sem computadores e depois foi preciso, né? Era necessário, né? Então, um curso de tecnologia sem informática, sem computadores, não tinha jeito. Não, lá mandaram vir mais os computadores novos para a escola, não foram muitos, aquilo era justo, continuava a ser um computador para 3, 4 pessoas, bem pobre, mas já tinham as letras, em vez de ser letras verdes, eram letras castanhas. Claro. Isso aí é que foi uma maltração na evolução. Não, mais ainda. Tinha um disco rígido. Tinha um disco rígido de 10 metros. Fantástico. Já não precisava, estava preocupado com os disquetes, porque andava com a disquete no meio. A disquete punha-se no meio dos livros, né? Aquilo era quase papel, punha-se no meio dos livros e ficava. Tem os livros, lá se vai disquete. Bom, enfim, né? E aquelas disquetes já tinha o dobro da capacidade das primeiras, né? 720, né? 620, e o computador da escola já tinha disco digital, já podia deixar um backup do teu próprio trabalho lá. Porque o backup anterior, era uma parte do backup que a gente tínhamos, era as folhas de papel, né? Estudar informática e os backups eram em folhas de papel? Era, porque era a única forma de fazer backups. Quer dizer, a gente também podíamos pegar uma disquete e duplicá-la, não, já era possível, né? Mas o meu backup era folha de papel. Porque antes de ir para as aulas, porque tínhamos duas aulas de programação por semana, né? Acho que era duas aulas, 2 horas cada vez, acho que era 4 horas por semana de programação mesmo. Aquilo rodava, havia aulas que nem sequer mexiam no computador, porque aquilo era a vez do outro, não é? Até, e vocês, mesmo assim,
conseguiam aprender, conseguiam evoluir. Claro, claro. Bem, vocês conseguiram evoluir, conseguiam. Vocês eram piratas. Ou melhor, não eram piratas. Eu estou com estes termos estranhos. Partilhávamos informação. Ah, partilhávamos informação. Já conseguimos. Nessa altura, os computadores não falávamos com os outros. Espera. Não, não. A gente agora está tudo em rede. Na altura, rede. Não, rede só no circo, não é? A primeira vez foi fantástico. Pôr-nos um computador e enviar informação para o outro. Não era partilha de informação, mas era apenas enviar informação e receber informação. Mandar um fecheiro para lá, uma coisa mínima, que era que tomava, sei lá quanto tempo, 10, 15 minutos, um fecheirozito com algumas capas, e estava lá, e aí, epá, recebi o fecheiro, epá, agora deixa mandar para ti. E está aqui, sim senhora, boa, epá, incrível. Pá, eu acabo de sair do meu curso que era tecno-oficinal, e não ter uma rede, não é? Aliás, a internet só surge muito depois. A internet surge por aí já anos 90, claro, mas começa a ter divulgação, a ter expressão já para aí próximo deste século. Últimos anos, 1900 e qualquer coisa, já para 2000. Daí começa, porque antes havia as BBS. Começou isto é estar a falar disto, porque as pessoas nem percebem, os mais novos então nem não. Pensam que isto nasceu assim, foi criado assim, não é a geração do menino onde nascem os prantos, a sua professora nasce no supermercado, naquelas prateleirazinhas de sacos de plástico. Não é bem isso. A internet não surgiu assim, isto claro. Cresceu, teve uma evolução. Sim. Digo eu, não é? Não, teve uma evolução, portanto, houve várias tentativas, vários projetos, né? É como o projeto das criptomoedas. Houve vários projetos, depois houve uma normalização, é a tal internet que temos hoje em dia. O tal World Web. Web. Exatamente. Online. Aquele tal WWW que aparece. Foi uma normalização e passaram todos a comunicar da mesma forma e pronto. E a falar uns com os outros. E falar uns com os outros. Foi giro nós estarmos a recordar estes primórdios dos computadores, primórdios da informática, mas Cipriano. Naquele artigo o Cipriano diz que tudo isto agora vai ser exatamente ao contrário. Os aparelhos vão falar todos uns com os outros, sem nós precisarmos fazer nada, que a torradeira vai falar com a televisão, com o frigorífico, falar com o panela de pressão, é por aí. É mais ou menos isso. Qual é o futuro? O que é que esperas para estes próximos tempos? Eu acho que vai haver um salto muito grande, tecnológico. Há muita tecnologia, há muita coisa que vai surgir. Os drones, a inteligência artificial, já é uma realidade. Portanto, agora já se fala de learning machine, as máquinas que aprendem e reagem quase por elas. Quase, portanto, hoje em dia já temos, compramos um aspirador no supermercado que nos limpa a casa toda. Anda por ali sozinho, nós estamos a ver o café. E garantidamente todos os centímetros da casa vai ser expirado, porque ele vai fazer análise de toda a área. Certíssimo, porque ele tem umas coisas, mais interessante é que ele precisa ser carregado e sabe que é ali que ele tem que ir carregar. Assim, o que é que está? Porque eu não tive. O bichinho é esperto e vai à ficha. Estava num cliente por acaso, eu sou das tecnologias, mas tinha aquele. Que o aspirador já está ali parado, porquê? Deu a volta e está a carregar-se. Está bem. E é mais ou menos isto que vai acontecer com os nossos eletrodomésticos todos. Né? Vai estar tudo em rede, vai estar tudo. A falar uns com os outros. É isso que chamas a internet das coisas, é isso? Internet das coisas. IOT. Internet das coisas, é o termo que se dá para isso. E então a grande evolução vai sobretudo passar por aí. Não por mais giga ou menos giga de disco, por mais mega ou menos mega de processador. Não, os processadores também vão ter... Mas aí mais troco, menos troco, aquilo acaba por... É um pouco mais rápido, só isso. Vai passar mais pela internet, tal internet, cada vez mais coisas, não é? Cada vez mais cloud, portanto, as máquinas, sim senhor, são inteligentes, mas enquanto estão ligadas à rede, sim, e estão sim. Todas ligadas a uma cloud. Não havendo cloud, não há nada, todas as coisas param. Depois é outros problemas do futuro, não é? São os tais piratas. Os piratas, não é?
Outra coisa que vai ser aqui, já falámos, que é as moedas virtuais, não há hipótese. Elas vieram, as criptomoedas, vai ser uma realidade. Sim, as criptomoedas são um risco muito grande neste momento, não são? Há duas ou três o resto tem, é um risco. Claro, obviamente tem riscos e há muita gente, e há muita falcatrua nessas coisas. Mas é uma realidade, aquilo, é quase, eu acho que esta história das criptomoedas é quase como a internet, né? A Amazon agora está com um projeto, eu acho que a Amazon vai agarrar isto. Não é o Facebook, mas vai ser a Amazon. Então, é essa que é a tal Libra ou não? A Libra foi esmagada, a gente falámos sobre isso. Não vamos ter. Libra não é a Libra inglesa. Não, é a Libra da internet. Dos coins. Que era a moeda que o Facebook e outros grandes grupos económicos. Mastercard, Visa, enfim, é uma série de grandes empresas que iam adoptar para fazer as suas transações, usando essa tecnologia da blockchain, da segurança, da rapidez, de eficiência, queriam se destacar, mas não foram propriamente pequenas empresas, acho que os grandes países, que não, por exemplo, não interessava. Assim, porque é que não acreditas, porque é que continuas a acreditar que se não deixaram aquela ir para a frente, e estamos a falar de Facebook, Visas, Mastercards e por aí fora, vão deixar as outras ir para a frente? Não, tem que haver, porque isto é uma realidade. Eu penso que no próximo ano vai ter que, porque isto... tem que acabar a especulação das moedas, que é muito disparate, né? Como o Bitcoin hoje está a 5 mil, amanhã está a 10 mil, isto não serve, há muito negócio nisto, há muita gente a ganhar com isso, e acaba por não, isto acaba por, realmente a tecnologia é interessante, e é o futuro, e ninguém está a aproveitar as coisas, tudo à guerra, quem fica, quem vai dominar o mercado, não é? Como é que se vai fazer as transações? Dos tais coins. Certeza que já não ser feitas da mesma forma que são agora, não é? Os bancos já usam a blockchain para fazer as transações. As pessoas é que não sabem isto, um bocadinho de coisa, porque a tecnologia é essa, é a segurança e a rapidez com que se fazem transações. E, sobretudo, o custo da transação. Pronto. E é aí que eles... Quem tem travado mais isto tem sido até os bancos, né? Porque não interessa, mas, no entanto, estão aliados à situação, porque têm que se aliar, né? Eles participam, mas estão contra, é um misto. Vão se adaptar, já estão a adaptar, já estão a usá-la. Pronto. E então, acreditas que vai ser o futuro? Acredito que as criptomoedas, o Bitcoin, etc., vão ser o futuro. Já agora, uma curiosidade que eu tenho, e nós estamos aqui a chegar ao fim desta primeira parte, as tecnologias já estão para aqui também inundar e abaralhar um pouco, vamos chegar ao fim desta primeira parte e há uma curiosidade com que eu fiquei. Para além destas internets à moda antiga, computadores à moda antiga, estes modernices, estes futurismos que aí vêm, eles o futurismo, estamos a falar uma coisa aqui há 2 ou 3 anos. Pois. Para além disso tudo, tu lançaste, com o teu espaço cá em Torres Vedras, lançaste com um espaço onde procuraste dar, sobretudo para os mais novos, e para os gamings, não é? Para os gamings, computadores ao topo de gama ou por aí próximo, a preços fantásticos, a preços muito baixos. É aquilo que vocês chamam os seminovos ou os recondicionados, conforme queiram. Ainda continuas, estamos a chegar ao Natal, ainda continuas com esse mercado? Claro. O que é que quer dizer? O que é que quer dizer os recondicionados? Recondicionados, seminovos... Eu vou perguntando. Pronto, são computadores que são reaproveitados, vêm de contratos de leasing, de rentings, cada vez é mais isso, cada vez as grandes empresas fazem contratos de aluguer ou de renting do parque informático, não o compram, estão sempre a renovar. Portanto, 2 em 2 anos, normalmente, a duração desses contratos, há empresas que renovam os computadores e as empresas são sempre equipadas com o topo de gama da informática. Os outros não deixam de ser topo de gama, mas estão desatualizados. Voltam ao mercado, são,
são todos desmantelados e arranjados, levam memórias, uma série de coisas para voltarem a ser vendáveis, sempre sendo funcionais. Né? São as tecnologias, são as tecnologias. É a tecnologia dos experientes que é só de cagar lá no botãozinho e que de vez em quando fala ali connosco. Mas nós não ligamos a essa agora. Então, voltando. Assim, vale a pena ter comprar um computador desse? Sim, claro, vale a pena. Para já porque, como são computadores que normalmente vêm dessas empresas, são máquinas profissionais. Sim, sim. Não podemos comparar, às vezes, comparar com os novos. Não dá para comparar, porque são máquinas normalmente sempre profissionais. São linhas Pro da HP, da Dell, pronto. E é o custo, né? Que normalmente é a metade do valor, mais ou menos, ou até às vezes menos. Né? E são computadores que ainda têm, normalmente, pelo menos um ano de garantia. Portanto, o fabricante, a marca, a Microsoft certifica tudo. Portanto, são computadores que ainda têm um ano de garantia. São máquinas que não podem usar perfeitamente bem. Este, praticamente, eu só vendo, praticamente só ar-condicionado. Pronto, pessoal, mais... Pronto. Marcas, sem pronto. Marcas, ou seja, quando abres aquilo, se não souberem, é um computador novo. Sim, praticamente... E por 200, 300 euros já há computadores sim, desses. Sim, aquele aspecto praticamente estão novos, portanto, funcionar estão a 100%. O aspecto estão novos, podem ter, realmente, porque não são novos. Vale a pena uma oferta dessas agora para o Natal. Um bocadinho de desgaste numa tecla de uso, mas são pequenos sinais de uso, nada... Eu acho que sim, eu acho que com a evolução das tecnologias, comprar, não vale a pena estar a comprar um computador caro, novo, topo de gama, para mais um ou dois anos. Não esqueçam, é melhor comprar, ou bem investir agora, vou barato, vou garantir um ano, o computador vai dar pelo menos dois ou três, ou três anos, certeza que temos outras máquinas, outras tecnologias. E fomos a ver. E não é preciso gastar tanto dinheiro. Exatamente, o investimento. Por falar em gastar tanto dinheiro, também vocês são especialistas, são cá os gamers, cá de Torres, né? A rapaziada do gaming, é assim que se diz, eu não sei se estou a falar bem. Isso também está a correr bem o gaming? Está, cada vez há mais adeptos de gaming. Vocês também têm aquilo tudo XPTO lá, aquelas cadeiras de gaming, luzinhas a acenderem e apagar, é isso? Normalmente tudo o que é gaming é caro. É caro, sem luzes, normalmente é material caro. E a gente conseguiu fazer ali uma coleção. Eu convido depois toda a gente a ver a nossa coleção de gaming a preços fantásticos, porque temos preço de qualidade. Né? O gaming nem sempre é caro. É muito caro e são, normalmente, se formos a ver, computadores de gaming, enfim, se for aquele todo, é caro, mas consegue-se ter coisas de gaming, computadores, teclados bonitos, funcionais, bons, cadeiras aconselho imenso, a sério, porque... São muitas horas, não é? Muitas horas ali sentado. Eu tenho certeza, são mais, por vezes, as cadeiras que normalmente a gente tem, são mais baratas que uma cadeira de escritório e estão preparadas para estar muito mais tempo. Os miúdos, isso quer dizer que os miúdos acabam de estar mais tempo sentados numa cadeira do que as pessoas sentadas numa cadeira de escritório. Os miúdos e os garotos, porque há gamers em todas as idades, não é? O gaming é o que há. É gaming? Não, são mesmo resistentes, são mesmo boas e confortáveis por causa das costas, os miúdos e tal, né? Pronto, por isso tem lá, até tem uns óculos. Também é uma coisa que aconselho. Como deve ser. Os óculos, por causa de proteger as vistas, etc. Espetáculo. Então quer dizer que neste Natal, quer os seminovos, quer o gaming, vai ser o que está a dar. É o que está a dar. É verdade. Nós vamos voltar e vamos ter daqui a cerca de uns segundos. Uns segundos, a gente vai só fazer aqui uma troca estratégica. Vamos ter um outro convidado. Uma outra convidada, no caso, e deixo-vos já aqui o desafio, vai ser outra conversa muito interessante. Mas antes disso eu gostava que o Cipriano deixasse uma mensagem de Natal, para os vossos amigos, para os gamers, para a rapaziada da informática, para todos os que no fundo também gostam de vocês e aqueles de quem vocês também gostam. Espaço para uma última mensagem de Natal, então, aqui, através da RTVO.
convido todos a virem visitar a minha loja, a ver os nossos produtos, os nossos artigos de gaming e os condicionados que temos postos. Temos um showroom onde podem ver e experimentar os equipamentos que lá têm. E um Feliz Natal para todos. Feliz Natal também para ti. Muita evolução e continuos a conseguir, sobretudo, a proporcionar computadores de topo de gama a preços de linha inicial, ou nem tanto, até para os mais novos e para as escolas, e então para o Natal agora é um espetáculo. Sim, isto de informática é para todos. É para todos. É mesmo. Para todos. E desejar também um Feliz Natal a ti e à tua equipa, e tudo a correr bem. E vamos ter mais vezes por aqui a falar de informática, de curiosidades e também de novidades. Obrigado então. Um bom Natal. Obrigado. Até uma próxima. Obrigado. E até sempre. Boa noite. Para vós, daqui por cerca de uns segundos, menos de um minuto, vamos regressar então com outra convidada neste Carlos Rosa Convida. Até já. Guia do Oeste, o guia da nossa região. Tudo o que procura está aqui. Torres Vedras, Lourinhã, Mafra, o Oeste de Portugal. Guia do Oeste está em todo lado. A sua lista, o seu guia da nossa região, em papel ou online na internet. Guia do Oeste, guia.pt. O seu procura de casa, terreno, loja, escritório ou armazém? Quer alugar, comprar, vender? Precisa de um conselho ou apoio especializado no ramo imobiliário? Oeste Soluções, consultores imobiliários. Vivemos para o ajudar a viver os seus sonhos. Em Torres Vedras, Lourinhã e Odivelas. Olá de novo, eu prometi, fomos breves, tudo isto é muito rápido. Cá estamos de volta e desta feita com uma nova convidada, uma convidada ligada sobretudo e muito em especial às artes. Ela é poetisa, ela é escultora, ela é designer de joias para as senhoras, isto já vai correr bem, quase de certeza absoluta, embora ela hoje não tenha trazido umas joias para nós vermos, mas nós temos umas fotos que vamos metendo por cima da conversa, ok? Só para aguçar o apetite e para perceber do que estamos a falar. A minha convidada desta segunda parte, então, Cidália Correia. Olá. Obrigado por estares connosco e muito boa noite. Boa noite, Carlos. Tudo bem? Muito boa noite para todas as pessoas que nos estão a ver. São 4 ou 5 pessoas, não são muito, pois não? Não são. Não são nada. E fazem o favor de nos ver. Exatamente. Gostam de nos ver, mas gostam sobretudo de saber o que fazem os nossos convidados. Tudo isso que eu disse, tenho aqui já uma biblioteca em cima das minhas pernas. Sim. Eu sei que faltam aqui pelo menos 8 livros. Sim. Mas, Cidália, és uma torriense. Vamos começar pelo início. És uma torriense, nasceste em Torres Vedras ou não? Nasci no Hospital de Torres Vedras, portanto pertence à freguesia de São Pedro e São Tiago, no meu tempo era assim. Vivi na Aldeia da Senhora da Glória, porque o meu pai era da Aldeia da Senhora da Glória. A minha família foi lá toda. Entretanto, estudei na Madeira Torres. Fui uma menina de cidade, porque o meu pai era muito, tinha comércio e eu conheci o comércio todo aqui em Torres. Fui sempre ligada ao comércio. E para as pessoas que não percebem, eu sou uma torriense daquelas que viveu intensamente Torres Vedras. Porque desde o Carnaval, desde conhecer tudo o que era comércio em Torres Vedras, as pessoas... portanto, o meu pai era uma pessoa muito bem relacionada. O Império, naquela altura, era fascinante, não é? O Império, a Veneza, tudo isso, não é? Eu sou, quando as lojas estavam todas no seu auge, e eu tenho muitas saudades dessa altura, mas eu sou mesmo torriense. És torriense de que desceste aqui, andaste, estudaste aqui, mas de um momento para o outro a Cidália desaparece. Quando nós damos por isso, a Cidália está no Porto. É assim, não é? É assim, no Porto, sim, comecei a ir para o Porto muito tempo, porque, pelas mãos da minha mãe, eu comecei a vender ouro. E depois acabei por começar a ir aos fornecedores ao Porto. E, entretanto, comecei a pensar seriamente em desenhar as minhas peças e queria ir aprender. Então, eu, há 14 anos, resolvi
à medida que os meus filhos foram crescendo, resolvi começar a ir mais para o Porto, até que fiquei lá. Quantos filhos tens? Tenho um filho e uma filha. E já agora, o nome deles, que eles vão gostar, olá! É assim, eu tenho o Tiago, que vive em Leiria, tenho a minha filha, que é a Filipa Ricardo, que vive numa casa que eu lhe ofereci. E que faz parte, ela gosta muito de onde vive, das raízes. Ele foi estudar para Leiria e ficou lá, não é? Ela não, ela gosta muito de cá. E tem a vida deles, estão criados, estão arrumados, só me falta ser avó. Já sabes, os cabelos brancos aparecem. Isso acontece, no momento de espera acontece. Bem, mas também és muito nova para ser avó. Sim. Embora se possa ser avó logo para os 30, 30 e poucos, 40. Sim, sim, vai contando. Então, e diz-me uma coisa. Já que tenho os livros em cima, nem te vou perguntar por onde começaste. Já sei que começaste pela parte da orivesaria. Sim, comecei pela parte do comércio. O meu pai. Comércio? Sim, fui sempre uma. Qual era a área? O meu pai tinha a área de café, mini mercado e tínhamos também a parte do vinho. E eu fui um bocado, fiz um bocadinho de tudo. Aliás, eu intitulo muitas vezes camponesa, porque o meu avô foi o meu grande, a minha grande inspiração e é o meu grande herói. Tenho uma grande dedicação ao meu avô e por isso é que regressei a Torres Vedras. E sempre fui, portanto, eu ligada, eu sou uma mulher que, da família toda, sou a mulher que mais, fui uma mulher de negócios sempre. Até aos 35 anos que eu disse, chega, agora vou-me dedicar a outras coisas. Mas já tens 35 anos? Quase. Quase, não é? É, vira quase ao contrário, está bem? Quase, quase. E então, depois, pela minha mãe... A minha mãe gostava muito de ouro, teve uma pessoa que referenciou que precisava de uma pessoa, entretanto, a minha mãe incentivou. Eu estive a trabalhar para essa pessoa 8 meses e depois pus-me por minha conta e nunca mais parei. A comprar, a vender, de porta em porta, porque eu não queria ter lojas, eu estava farta de lojas e disse ao meu pai, não pai, desculpa, mas eu não quero isto. Entretanto, eu comecei a vender de porta em porta. Porque as pessoas têm uma ideia errada do que é de vender de porta em porta. Eu queria vender de porta em porta porque queria ser livre. Ainda não havia os telefones, os telemóveis com câmara, ainda não sabiam os GPS para saber onde nós estávamos. E eu queria conhecer pessoas, percebes? Eu queria descobrir o que é que está por trás de cada pessoa. E resolvi fazer isso. E correu bem? Correu muito bem. Muito bem. A ti, pelo meio de Cidália, pelo meio disso tudo, e já que tenho aqui a biblioteca comigo, onde é que te dá para começar a escrever? É que não tem nada a ver. Pois, não tem nada a ver. Comércio é uma coisa técnica. Escrita é uma coisa... Olha, não tem nada a ver, não tem nada a ver e é assim, eu toda a minha vida escrevi. É assim, se eu te disser que a coisa que eu mais gosto de fazer, se eu tivesse que escolher, era a escrita. Eu fui uma pessoa, uma miúda, que sempre leu muito. Muito, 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 muito. Eu tenho um lado social, mas tenho um lado muito meu que se esconde. Ou seja, eu gosto muito de me isolar, gosto muito de pensar. E só quando eu o faço é que eu me consigo equilibrar. É estar no meio da multidão e depois de vez em quando tenho que sair para ganhar o meu chão. E eu fui sempre alguém... Eu com 10 anos lia... Camões, que ninguém gosta. Com 10 anos, com isso 10 não anos. É muito cedo. Não, António Aleixo era dos meus preferidos. Bem, António Aleixo é um espetáculo. Este livro que vos deixo, oh, ou estas quadras que vos deixo, este livro que vos deixo, porque ele diz que artista é quem cria e não quem copia o que tem à vista. Nunca te esqueças, isso é fantástico. Tantas quadras. E Sofia de Mel Brainer. Não eras muito para o Flor Bela Espanca e por aí para essa linha? Não, gosto mais de Maria Teresa Horta. Sou então, mais... Silêncios de uma Vida, este foi o teu primeiro livro, não foi? Foi. O que é que nós temos aqui dentro? O livro Silêncios de uma Vida, de Cidália M. Correia, isto saiu em que ano? Em 2006. Que ano? 2006. E o que é que temos cá dentro? Sabes que eu, quando comecei a vender de porta em porta, eu tenho muita gente conhecida, dava-me com muita gente, eu percorri uma grande área de vendas. E isso, para mim, escrever é a coisa mais fácil do mundo.
é das coisas que eu faço na hora. E comecei a escrever para os outros. Portanto, comecei a escrever para muita gente. Tem muitos poemas que são meus e tem muita coisa que foi escrito para outras pessoas. E esse livro é exatamente... são silêncios de muitas mulheres, de muita gente que passou por mim. Tem muita coisa minha, mesmo. Eu não queria publicar, foi através do Fernando Sá, que me apresentou um grande professor de literatura, e ele disse-me que eu era um fenómeno. E eu disse, ah, que horror, isso não pode ser. Olha, diga-me lá que isso não. Não, não, você é um fenómeno. E então, ele aconselhou-me a publicar esse livro. Portanto, veio esse, vai Silêncios de uma Vida e Mulheres Sem Voz. São três livros que compõem uma parte. Bem, ao sinal, mas dos outros sempre vai falar. Este eu abri aqui uma página... Ao Calhas. Ao Calhas, como a gente costuma dizer, isto não é bom português, mas as pessoas perdoam-nos. E poemas do género, são um pouquinho, senão as pessoas ficam aqui fartas de não ouvir, que eu lhe percebo, não sei reclamar. Aqui estou, renovando o meu mundo, começando uma nova caminhada na hora marcada. Assim, o relógio começa de novo a marcar o compasso de um novo modo de ser e estar neste mundo. A vida nasce quando as raízes são profundas. A vida renova-se de novo aqui. É, isto depois continua, este próprio poema tem continuação. Esse poema sou eu. É a Cidália que eu tenho. Sou eu, porque Silêncios de uma Vida... tem a ver com tudo o que eu não mostrei, e qualquer um de nós, como tu, como todos nós, não mostramos o nosso outro eu. E muitas vezes nós estamos com um sorriso, mas muitas vezes estamos a chorar. E estes Silêncios de uma Vida é exatamente isso. Eu lancei esse livro em 2006 e fiz uma separação em 2003. Faleceram o meu pai e a minha mãe, faleceu a minha melhor amiga, e fiz uma separação em 2003, onde foi a reviravolta total da minha vida. E foi aí que começaste a dedicar mais tempo à escrita, ou já dedicavas? Não, eu tinha 30 anos, tinha muito poema escrito, e eu fui pôs tudo na lareira e disse, isto não me serve para nada. Porque... E queimaste-se? Queimei tudo. Só quem sabe disto, que eu escrevia muito, era a Cecília Rodrigues, a doutora Cecília Travanca. E deixa-me enviar um beijinho muito grande para a professora Cecília. Porque? E para o professor Travega, que ainda tive com eles agora. São nos 100 anos da Escola Secundária Municipal. São um espetáculo anos. Sabes que eu trato-a quase como mãe, porque ela foi realmente um pilar na minha vida, na minha adolescência. Ela foi, sem sombra de dúvida, uma pessoa que eu tenho um grande carinho pelos dois, mas por ela tenho imenso. Foi tua professora também, ou foi, não? Foi. De quê? De História ou Português? Foi de História. Sabes que eu fui delegada de turma há muitos anos, e ela esteve na direção, e depois a partir daí começámos a ter um relacionamento muito mais profundo. Havia coisas da minha vida que eu lhe contava, portanto ela passou a ser um bocadinho a minha segunda mãe nessa altura. E a tua confidente? A minha confidente. É. Então, ficou por aí. Mas estás a falar em confidente. O segundo livro que não, está aqui, não está aqui, foi aquele que falaste, mas está aqui o terceiro. Mulheres sem voz, porquê? As mulheres têm voz, não têm? Muita. Agora cada vez têm mais. E porquê Mulheres sem Voz? A Mulher sem Voz é um alerta para uma sociedade que está castrada, muitas vezes, de dizer a verdade. Sabes que Mulheres sem Voz... tem aí, eu quando fui à gráfica fazer esse livro, eu estava sentada ao computador com o moço e ele dizia-me, olha, mas Mulheres sem Voz não devia ser um livro em branco? E eu ri-me, porque isso é a mulher mãe, a mulher não mãe, a mulher soldada, a mulher não soldada. É como se eu estivesse a escrever para que as pessoas se lembrassem delas. Porque hoje, ao fim destes anos todos, isso foi lançado em 2008, e já passaram 11 anos. As pessoas, hoje fala-se muito da violência. Violência doméstica. Doméstica. Hoje fala-se muito de coisas que há uns anos eram um bocado tabu. E esse Mulheres sem Voz é, por vezes, exatamente isso. É tentar que as pessoas percebam que alguém as entende. Eu, quando escrevi isso, eu tinha muito convívio com muita mulher, porque vender joias é exatamente isso.
E por detrás dos sorrisos, por detrás de muita coisa, nós somos como os barmanos ou como os padres, servimos de confissão. Portanto, confessam-nos muitas coisas, as lágrimas muitas vezes. Tornamos-nos quase confidentes. Muito sofrimento que está escondido. Por, muitas vezes porque as pessoas são criticadas, muitas vezes porque é vergonha. Hoje em dia, isto está tudo muito mais aberto. Mas há uns anos atrás, não estava. Percebes? E esse livro tem muito a ver com isto. Tem muito a ver com a mãe que é mãe e a mãe que não é mãe. Já nessa altura... Já eras mãe, claro. Já era mãe, mas também havia muitas mães que hoje abandonam os filhos. Naquela altura as coisas eram um bocado assim, mas estavam todas muito camufladas. Estavam todas muito... Não se falava muito disso. Percebes? Bem, não sei. Um abraço muito grande também para o Engenheiro Damas Antunes, que fez editou um livro há pouco tempo, que é A Roda. A Roda era exatamente esse... abandonam a entrega das crianças para serem criadas. Isso já no princípio do século passado, penso mas, eu. Mas, Carlos, há muita criança que, e nós temos essas gerações, portanto, que estão, não são abandonadas, têm tudo, têm um bom carro, têm uma boa casa, têm tudo, mas às vezes há uma solidão. E é isso que as pessoas têm que perceber. Nós precisamos de afetos, nós precisamos de verdades, nós precisamos de ser gente. Que basicamente é o que tu dizes aqui no teu livro. Exato. Eu abri aqui noutra página e diz assim, somos pedaços de afetos iluminados pelo poder do amor. Amor que voa no silêncio invisível do universo, poderes que rasgam céus abertos ao mundo, de um povo perdido no caminho da solidão. Eu se tivesse jeito para ler esta coisa, isto era um espetáculo, isto diz muito, é profundo, não é? É. E eu vou deixar de abrir os livros e uma página ao calhas, como nós dizemos, porque senão depois apanho destas lindas, não é? Sabes que eu sou, a imagem que as pessoas têm um bocado de mim, como artista, como vendedora, como mulher de joias, não tem nada a ver com aquilo que eu sou. Então, Cidal, isso tem mais a ver com o que tu és, o quarto livro que colocaste cá fora, que diz que o mundo é uma comédia e eu sou louca. Porquê? Eu estive com o Zé Ramos, fomos convidados para ir receber um prémio na Associação de Socorros dos Portos, houve um ano, e estávamos sentados os dois na mesa. Eu gosto muito do Zé Ramos, há muitos anos, que o meu pai era amigo dele. E, entretanto, o Zé Ramos... diz-me para mim, olha, quando é que tu fazes assim um poema para mim, uma coisa, uma peça de teatro, uma coisa qualquer? Eu disse, fica descansado, vou fazer. E fiz. Comecei um poema tão incompleto como o tempo, que é esse livro. E quando dei por mim, estava a escrever um monólogo, que é a mulher da limpeza de um teatro, que é o mundo, em que vai relatando o que se passa nesse mundo e que vai falando com, vendo os ensaios, vai falando com os bastidores. Há um ator que lá vive que pertence ao teatro e que não fala, mas que ela fala com ele. E essa mulher, a espanadora, é uma mulher que não quer ser outra coisa, porque ela é uma privilegiada, sabe tudo da vida de todos, vê os espetáculos todos, senta-se nos camarins a ver os ensaios e isto é o mundo. O mundo é assim. E esse livro, eu nunca o disse, mas vou dizê-lo hoje publicamente. Este livro tem a ver com o tempo em que eu vendi de porta em porta. Tem a ver com, exatamente, eu tive muitas vezes que fazer um papel de louca para as pessoas olharem para mim, porque tu tens duas, tu só podes, é assim, quem vende porta em porta na cabeça de muita gente não tem cultura, não tem nada, coitadinha, não tirou nada para, não tem nada a ver. Eu queria ser livre. E a maneira que eu tinha de ser livre não é estar atrás de uma loja. Era estar por aí a vender. Ótimo. Conheci montes de gente. Boa, menos boa. Vivi coisas incríveis, percebes? Eu tive uma vida intensa. E... uma vida que vale a pena. Uma vida... mas uma vida vivida ali. Conhecer gente. Não é uma vida... eu não escrevi um livro por ser escritora. Porque eu não sou escritora, eu sou poeta. E os poetas têm uma sensibilidade diferente. E este livro relata a minha vivência aqui em Torres, que no fundo é o mundo inteiro. Porque não é Torres que é melhor que é pior. Em todo lado há tudo. Portanto, nós
quando eu escrevi esse livro, é que eu tive que me passar muitas vezes por louca, porque era a única maneira de aguentar algumas coisas, percebes? Isso. É melhor eu fingir que sou louca, porque assim ninguém me dá valor, eu entro e saio onde quero, faço o que quero e acabou. Porque esse livro foi escrito numa altura em que eu queria mudar. Eu, quando lancei o meu primeiro livro, eu disse assim, agora vão descobrir que eu não sou burra. E as pessoas ainda não tinham descoberto nem isso. Sabem. Mas acho que, eu não sei a frase completa, mas vais-me ajudar, de qualquer coisa e louco, todos temos um temos pouco. Temos um pouco. Foi um poeta que disse isto, não foi? Sim. Um escritor. Foi. E... sabes melhor que eu, que eu não percebo muito destas coisas. Mas sabes que esta loucura, este livro, eu escolhi o título mesmo quando fui registado. Eu já, como sou editora dos meus livros, e eu é engraçado porque eu disse, não sei o que é que vou pôr, mas espera aí, o mundo, e depois de repente... E uma amiga minha de muitos anos comigo e diz-me assim, olha, tu vais pôr mesmo isso no livro? Oh, isto é mesmo assim? Porque no fundo as pessoas dizem que eu sou louca, mas a minha loucura é quase, eu tive quase num palco. Nós temos que viver num palco. Que é o palco da vida. E se não abanarmos a árvore, os pássaros não saem de lá, não voam, não. Opa. Fazem cocô em todos lados. É, não é? Por isso é melhor abanar a árvore e as coisas aparecem. Exatamente. E a louca, e sou eu a louca. E eu é que sou louca, por exemplo. Eu sou louca. Eu é que sou louca. Mas depois tens mais, depois tens aqui um, aquele não é, não, o mundo é uma comédia. É para teatro. E eu sou louca. É para teatro. É isso, aquilo não é um poema. É um monólogo. É. Não, não, é um poema corrido. De início a fim. Todo o livro. Depois metes... os pequeninos. Os pequeninos, os pequeninos, os são grandes é que fazem mal, os pequeninos é que pagam sempre. Mas isto vem à altura, a fase dos livros de bolso, não é? Foi lançado com aqueles. Ao mesmo tempo. Com aquele. Este aqui chama-se Mãe Cálice de Vida, este, o título já é profundo. São sete. São sete, sabe o nome deles todos? Sei, ou Silêncios se... de uma Vida. Este é Mãe Cálice de Vida, temos aqui os outros, deixa eu ver. Sim. Eu penso que estão aqui. Não bem, mas deve saber o nome deles. Quase claro, todos. Tenho esse é Mãe Cálice de Vida, O Caminho de um Pai. Sim. Tenho Jardineiro de Afetos, O Sopro de Anjos, O Canto de Anjos e falta-me um, ou dois, já não sei. Não interessa. Não interessa. Mas é assim, fizestes, escrevestes, editaste estes livros, porquê? Porque não fizeste só um? Eu vou-te explicar. Eu, quando era, andava a estudar, eu ia muito à Arcádia e à União, não é? Sim. Comprar aqueles coisinhos, pronto, aqueles livrinhos para eu escrever, não sei o quê. E achei que as pessoas não liam. E como não leem, porque não gostam de ler, há muita gente que não gosta de ler livros, achei que se tivesse uma coisa pequenina que as pessoas iam vasculhar. Pronto. E eu fiz isso. Posso dizer que eu fiz isso nos sítios mais improváveis. Eu muitas vezes estava sentada no carro e estava a fazê-los. Eu uma vez fui a um tribunal para ser testemunha, que acabei por não precisarem de mim, enquanto as outras pessoas estavam lá a conversar, eu estava a escrever. Eu escrevo em qualquer lugar. E estes pensamentos, este livro, que é Mãe Cálice de Vida, em que o padre Leonardo, que infelizmente já faleceu, que era muito meu amigo, dizia que era o livro mais bonito que tinha lido sobre a mãe. É exatamente pequenos pensamentos que eu vou aplicá-los agora num outro contexto. Porquê? Porque tu abres isso ao Calhas e dá-te uma resposta. E a Maitreya, a editora Maitreya do Porto, na qualidade da Flora, entrou em contacto comigo e quis publicar isso. Porque todas as capas desses livros são telas minhas. E, pura e simplesmente, eles agarraram nisso e fizeram, e isso tem a ver também com aquilo que nós somos, os pensamentos, o estar a meditar, tudo tem um pouco a ver com isso. E então, isso resultou muito bem. Quer dizer, este já não é uma edição de autor. Não. Este já... é da Maitreya. Sim, foi editado por uma editora, onde diz aqui coisas, estamos a falar de pensamentos, são tantos...
Aqui na página 10 diz cânticos de louvor no coração de uma mãe. Criança esperada que voa na saudade, é filha sonhada, jovem abraçada, fruto sem idade. Na página 11 está um outro. Isto é rápido de se ler, tem essa vantagem. Tem. Quando era pequenina na praia, fazia castelos de areia, onde era a princesa de minha mãe. E vai continuando, vai assim continuar até ao fim. Vai. Foi um sucesso estes pequeninos? Foi. Ou teve o mesmo... Não, enquanto estes, fui eu que os divulguei e que vendi. Portanto, o primeiro foi, esgotou, eu fiz 1000 livros e fiz parcerias, pronto. Sim. Esse, a Maitreya, foi divulgando e pondo em espaços que ela própria tem para vender. Portanto, eu adquiri uns quantos e ela divulgou o resto. Pronto. Não, é uns livros que... Não foram, os meus livros não foram muito divulgados. Eu não levei isto muito a sério, sabe? Mas agora eu faço uma pergunta. Os livros são muito divulgados? Qualquer livro? Perguntando como quem escreve, quem sente estas coisas e quem sente isso na pele também. Há uma boa divulgação aos livros com os escritores, com os poetas, quem quer que seja, que coloca palavras em papel. Eu acho que as pessoas não me conhecem como escritora. Conhecem uma Cidália que foi uma mulher de negócios. Eu escondi muito como artista. Aliás, eu só se me sinto artista no Porto. Porquê? Porque o Porto me abriu os braços e recebeu-me de braços abertos. Eu lidei com gente, com grandes mestres da pintura, da escultura. Na Salete Miranda, do jornal As Artes Entre as Letras, que foi a minha irmã. Manuela Mendes da Silva, que é uma das maiores pintoras do Porto. José Rodrigues dos Santos, o grande escultor, e quem viu as fotografias que nós tirávamos, tem centenas de pessoas que a doutora Manuela Aguiar uma vez disse-me assim: Sinal, eu não entendo, você é uma ótima escritora, é uma ótima artista, porquê é que não fala mais? Eu acho que eu veio daqui o facto de eu em Torres Vedras fui um bocado castrada. Ainda hoje, eu chego a Torres Vedras e esqueço-me que sou artista. E agora eu pergunto, em Torres Vedras foste um pouco castrada ou foste tu próprio que te castrastes aqui? Não. Eu quando lancei os livros tentei fazer, mas acabei por ter por sempre que os lançar sozinha. Ou seja, eu é que arranjei os espaços, é que fiz. Sabes que quando a gente cria uma personagem em que aquela coisa de sermos muito... Às vezes não nos levam a sério. Eu escondi sempre a minha parte intelectual. Escondi sempre o melhor de mim. E a culpa não é dos outros, é minha. E as pessoas às vezes não me levam a sério porque eu não... Eu, por exemplo, tive muitos anos a fazer joias sem nunca tirar uma fotografia. Às próprias joias? Não, eu a trabalhar. Sim, epá, isso não interessa. O interesse é o produto final. O escrever... É exatamente a mesma coisa, o pintar. Eu pinto com as mãos, adoro pintar com as mãos. Eu pego nas mãos e eu faço coisas incríveis com as mãos. Eu digo, meu Deus, isto é um dom. E, repara, quando nós não gostamos de divulgar, porque hoje em dia vive-se muito daquilo que as pessoas aparentam. Ou seja, se tu te vestires de determinada maneira e se te des com determinadas pessoas, pertence àquele círculo. Eu não. Eu sou cantonesa, ponto. Adoro. És do campo. Eu sou como eu sou. E não vou mudar. Eu tenho duas coisas muito importantes para mim. Mas, Cidade, os artistas normalmente não são assim. Isso não faz parte da pele do artista. Faz. Faz parte da irreverência do artista. Sabes, olha, eu como escritora sou um intelectual. E nessa parte sou muito intelectual. Eu acho que há uma parte minha... que se transforma completamente. Quando sou pintora, dá-me um gozo, parece que sou uma criança, estou a brincar, percebes? A escultura, igualmente. Depois, nas joias, eu sou um bocado mais, sei lá... Mais criativa, mais, se calhar, irreverente. Não. Sou mais contida. Deixa-me só fazer-te uma pergunta, porque eu tenho aqui na mão ainda o teu último livro e eu queria falar um pouquinho dele. Senão, às tantas a dizer, não falam dos meus livros. Eu, tu, poema, nós somos.
Para já é um título complicadíssimo. Explica-me este título, por favor. Esse livro é muito complicado. Esse livro é único, é a única poeta portuguesa ou a nível mundial que tem um livro todo assim. Vou-te já dizer, porque tu também não sabes. Esse livro foi escrito em duas tardes. Eu estava doente, a médica não me deu alta e eu sentei-me e escrevi isso. Isso é a dualidade da poesia. Ou seja, o eu, tu, poema nós somos. Isso tem um espelho, é assim. O poema lê-se de cima para baixo e de baixo para cima. Tu começas aqui e aqui acabas aqui. Estás a baralhar as pessoas. É isso que fazes quando escreves. Eu abro sempre. Eu juro, isto não foi combinado. Nem sei se é o melhor ou se é o pior. Mas eu não vou ler até abaixo e depois para cima outra vez, senão isto não dá. Mas isto é qualquer coisa. Podes ler só um bocadinho assim e assim. E a minha vida na simplicidade de mim. Um mundo ausente de amor nas mãos embalo. Afasto a guerra com o perdão. Trato das feridas na dor. Escrevo emoções com as palavras. Depois continua. Agora vamos a ver se isto funciona para si. Funciona cima. Tudo. O meu problema é ler isto como deve ser. Com as palavras escrevo emoções. Na dor trato das feridas. Com o perdão afasto a guerra. Nas mãos embalo um mundo ausente de amor. Na simplicidade de mim é uma vida. Isto funciona mesmo. Funciona. Em dois dias é fácil escrever isto? É porque isso nasceu comigo. Porque eu tenho outro. Eu tenho a dualidade da poesia e tenho este aqui atrás, desculpa. Que faz a trilogia. Este. O que é que isso significa? Isso significa que só há uma... É como tudo. Quando um casal... Eu vou-te dar só um exemplo. Quando o casal se junta, ele tem os tiques, as coisas boas e más dele, a personalidade dele e ela tem a dela. Só há uma coisa que os une. Neste caso é o amor. Devia ser o amor. Portanto, no poema, há sempre ele e ela e há uma frase que une os dois poemas. Neste caso, era a folha em branco. Portanto, começa eu sou e acaba com eu sou. E depois aqui tens, na folha em branco. A folha em branco é o que une o poema. Essa aqui. É só uma frase. Portanto, começa aqui, chega aqui. E quando tu voltas para trás, está igual. Faz isto. Ou seja, é um autêntico espelho. Chegas ao espelho e aquilo reflete para o outro lado. Exatamente. Eu sou, tu és, nós somos um poema por declarar. Em nós nasce o poema, tu nasces em ti, eu sou o poema. Palavras, pensamentos, na folha em branco. Exatamente. Agora começa a virar. Na folha em branco, não é? Pensamentos, palavras, em ti sou o poema, tu nasces o poema. Em nós, um poema por declamar, nós somos, tu és, eu sou. Eu um dia deste sou declamador de poesia. Estou a treinar. Isto é lindo, é lindo. Por que não promoves mais estas coisas? Não, eu tive uma fase... Em que querias promover e que era mais difícil. Mas agora, pode. Vou deixar a literatura, os seus livros são lindos. Vou guardar aqui, vão ficar a olhar para nós. E há uma coisa que eu gostava de saber. Nas joias que estavas a falar, tornaste-te uma expert. Para além de seres uma criativa, para além de seres uma artista em joalharia também, trabalhas sobretudo com o quê? Com aço ou não? Não. Trabalhas com todos os metais? Não. Preciosos, não preciosos? Não, é assim. O aço é uma máquina que o faz. Portanto, esqueçam de dizer que fazem o aço. Portanto, o aço é quase tudo importado. Sim. Há aí uma fábrica ou outra que trabalha o aço e que faz para determinadas empresas. A prata e o ouro é exatamente o que nós conseguimos montar. Portanto, a oficina que eu tenho em Braga, com outras pessoas, em que eu fui aprender, nós trabalhamos com a prata. Eu trabalho muito com o bisturi, ou seja, eu gosto de criar com a cera. Como é que isso se faz? Vai-se derretendo, vai-se pondo a cera e vai-se com o bisturi criando o próprio, desenhando e criando e vamos fazendo ali uma estrutura que depois poderá fazer o molde e aí podemos fazer, por exemplo, este anel foi feito primeiro e depois foi feito o molde. E temos a outra parte, que é fazer tudo manualmente. Portanto, este anel é feito manualmente. Mostra ali para a tua câmara. Este é um anel com um anjo, que eu gosto. É todo manual, não é? Enquanto este, fizemos o molde. Este é um anel das pontes dedicado ao Porto.
Este é um dos anéis. O Porto Clube ou Porto Cidade? Não, não, Porto Cidade. Ah. Eu não, clubes não é comigo. Não. Clubes não é comigo. De qualquer maneira, este é um anel de Cidália Correia, que é a minha marca. E depois tem este que fui eu que fiz agora. Este foi o último que eu tive quando lá estava em cima, tive a fazê-lo. Agora comecei com outra linha, mas é um anel também que depois fizemos molde. Portanto, todos eles em prata. Todos eles em prata. Trabalhamos com prata e com ouro. Pronto. O ouro, eu comecei a vender ouro, não é? Agora as coisas não estão fáceis. O aço vende-se por o que é que eu faço com o aço? Compro peças e depois transformo. Porque o meu forte é criar colagem. O meu forte é trabalhar pedras. Eu adoro trabalhar pedras. E as pedras são uma fonte, para mim, de energias, de terra, de algo bom, percebes? Eu estive na Turquia, estive em Israel, fui a vários sítios, Espanha, eu vou muitas vezes a Espanha. E as pedras, para mim, são muito importantes. E diz-me uma coisa, esse tipo de joias, esse tipo eu gosto de peças, estão naquele espaço... Também já tiveste 3, 4 espaços cá em Torres. Não, eu sei que até há pouco. Dois. Com este é outro. Ali em frente das finanças. E agora e um em Santa Cruz. E um em Santa Cruz. Continuamos. E agora, ultimamente, ali todos charmosos. Todos eles são charmosos, claro, não podia deixar de ser. Mas um charme adicional. Ali nas Galerias Milénio, ali no centro da cidade, exatamente, ao lado da Câmara, aquela rua das escolas, em Ricos Lugar. Aquelas galerias que cá embaixo. É verdade. Isso pode ser encontrado lá? Pode. Nós fazemos muito por encomenda. Ou seja, o cliente vai lá, fala, quer isto, quer aquilo. Portanto, eu depois desenho, tenho, quando estou lá faço eu. Portanto, eu agora em janeiro vou voltar para o Porto, além da loja continuar a funcionar, eu vou para o Porto, porque vamos lançar uma linha Cidália Correia, só com peças Cidália Correia a nível nacional. Que já está desenhada há muito tempo e que faz parte de um projeto que eu fui adiando, porque eu fazia feiras. Eu queria fazer feiras para descobrir o povo, para entender as pessoas, e lá está, o meu próximo livro vai ser esse. Entretanto, a loja significa porque eu voltei para Torres Vedras. Eu não voltei para Torres Vedras definitivamente, eu voltei porque tenho um projeto que eu tenho com as coisas que herdei de família. Eu quero fazer um projeto numa aldeia e por isso é que eu voltei. E ao vir para baixo eu tinha que trazer um pouco o meu trabalho, não é? Portanto, eu durante uma temporada vou cá estar e se eu não estiver, continuarei com o meu trabalho cá. Porque aqui é a minha raiz. Eu não vim para dizer, eu voltei, sou importante. Não. Isso a mim não diz nada. Todos nós somos importantes. O meu trabalho... Então, para um poeta, muito mais. Eu sou uma insatisfeita, não é? Porque eu agora estou a tirar estilismo e moda. Portanto, o meu trabalho é criar. Aqui no Porto, apesar de eu gostar muito e querer estar muito tempo lá em cima, portanto, eu vou estar muito tempo lá em cima, mas, de qualquer maneira, o meu trabalho é criar. Eu quero voltar agora a fazer um novo livro, vou voltar à pintura, que já prometi, e realmente quero voltar muito para a oficina, porque é aí que eu ponho a mão na massa. É aí que eu... Gostas de chegar ao fim com as mãos todas sujas, de bater um martelo e ver ali sair coisas novas, giras, diferentes. É isso que dá prazer. É o criar. É isso que dá prazer aos artistas. O que me dá prazer é criar. Agora, a verdade é que eu quero fazer um percurso de vida que eu quero acabar só a escrever. A joalharia? Não, a joalharia faz sempre parte de mim. Faz sempre parte de mim. É fácil fazer-me já? Não. Se fosse fácil, até eu fazia. Não é fácil, nada é fácil. Não é fácil escrever um poema para quem não consegue. Para mim é a coisa mais fácil do mundo, antes de vir para cá tive de escrever um poema para alguém. Que são dos meus inéditos, eu tenho mais 4 mil inéditos na rua, porque eu escrevo. Bem, isso vai dar muitos livros mais. Não, isto é o futuro, é alguém que quando quiser um dia tirar um doutoramento, tira sobre Cidália Correia, tem que correr o país à procura dos meus poemas. Isto promete. Não, mas eu vou usar. É fácil então? Não é fácil, não é, e para mim é assim, tudo o que eu faço é com paixão. E a paixão
que eu tenho para criar, porque eu faço uma escultura. Eu agora, quando foi o ano passado, pelas Misses, fizeram um desafio, que foi criar peças em joalheria, e eu depois peguei em corda de lagar, em torneiras, e fiz uma escultura com joias. Peguei pedras e fiz os cachos de uva e fiz uma série de coisas. É assim, Carlos, nada é fácil, mas tudo é mais fácil quando nós gostamos de o fazer. E isso, eu sou feliz quando crio, sou feliz quando estou a declamar poesia. As pessoas dizem, mas tu não te dedicas à poesia. É a minha grande paixão. É a escrita. E agora eu pergunto, mas se essa é a tua grande paixão, as tuas lojas, as lojas, os espaços físicos, existem porquê? Porque senão aquilo é... Porque eu tenho que pagar impostos mais monótonos. Olha, porque eu tenho que pagar impostos. E a escrita não é propriamente... Sabes que há o artista e há o pseudo-artista. O artista é aquele que nasceu artista. Certo? O pseudo-artista é aquele que quer ser artista. E eu nasci artista. E nós, quando nascemos artista, para nós as coisas são essência. Faz parte de nós, é um pouco de nós, é o nosso eu que cá está dentro. E se me perguntares, gostas de ser como és? Epá, não sei, eu estou sempre à procura. Eu, se não fosse, se eu deixasse a minha parte comercial de lado, eu podia viver isolada só a criar, percebes? Mas, pronto, tenho que tomar conta das coisas, tenho que fazer determinadas coisas, tenho... Pronto, há coisas que a gente não pode fugir, não é? O que é que tens nos teus espaços? Agora é uma curiosidade, eu sei, já lá estive, já espreitei. Estive lá na inauguração e estive a ver também todas aquelas coisas bonitas que lá tens. Mas se assim numa palavra, numa palavra não consegues, não dirias fantástico, porque é o que eu te poderia dizer. Mas o que é que tens no... Sabes que eu, quando vi aquela loja, aquilo está um bocadinho escondido, está dentro de uma galeria. É verdade, as galerias milénios são um pouco escondidas. São um pouco escondidas, mas eu andei à procura, não encontrei nada que eu gostei, pronto, dentro daquilo que eu queria, e gostei daquele espaço. Contactei a pessoa, aluguei aquilo e peguei naquele espaço e fiz um pouco de mim, ou seja, eu tenho acessórios. Eu tenho malas, eu tenho estas encharpes, eu tenho coisas, isto é as encharpes dos pintores, tenho luvas de pintores, eu tento pegar na arte. Eu não quero ter coisas normais, eu tenho que pegar na arte. Eu peguei numa das minhas malas, que eu tinha desenhado há muitos anos, tenho 12 malas desenhadas, e mandei fazer em pele só um modelo, 5 ou 6 peças, que foi um sucesso. Não disse a ninguém que aquele modelo era meu, nem nada, a uma ou outra cliente. Colocaste-os à venda, okay. Pronto. A ideia da loja é, aquele espaço é um bocadinho isolado, mas quando a pessoa lá entra, a pessoa tem silêncio, tem calma, não está o barulho da rua. Tem charme, porque tem o charme. Espaço é escondido, mas é charmoso, não é? É. As pessoas só dizem, se estivesse na rua era muito melhor. Mas a pessoa entra ali e tem paz. Porque eu não quero só vender, eu quero que as pessoas vão lá, olhem, sintam, toquem, perguntem, é um bocado intimista, é para ficar mais intimista, percebes? Eu gostaria de fazer ali a partir de janeiro, já tenho um colega meu que é o Luís, que é outro grande poeta, ele é um poeta, ele vive em Lisboa, mas é um grande poeta, é o Luís Alves, e ele... temos uma parceria, vamos tentar fazer uma parceria de trazer, pelo menos uma vez por mês, poetas e artistas à loja. Então, e quer dizer, agora eu lanço o desafio também, e assim meio em provocação, e nós podemos ir lá pelo meio, nós, a Revista Festa, nós, RTVO, buscar a coisa e partilhar com os outros. Claro que sim. Não tem graça nenhuma fazer aquilo só para meio das pessoas. Não, mas vamos pegar nesse projeto. Eu tenho outros colegas que depois poderão vir fazer umas tertúlias, porque eu tenho... Sabes o que é que eu sinto mais saudades do Porto? Do Porto, de Braga, é onde eu trabalhei, não é? E trabalho, portanto. Mas depois do Porto, porque eu vivi mesmo no Porto, é da parte cultural, das tertúlias, das exposições coletivas de artistas, de nos reunirmos para... Para aquelas conversas que para as pessoas
normais não fazem sentido. Não fazem nenhum, sentido. Mas para vocês aquilo é uma maravilha. Porque repara, nós saímos de um evento, íamos para outro, nós, as galerias lá da Miguel Lombarda, que são fantásticas, a Bom Joia, nós corríamos, portanto, eu tive uma vida social e cultural no Porto intensa. Aquilo que eu mais saudades tenho, além de ser do Rio, do Rio Douro, e daquela... Que fantástico! Aquelas cores do Porto Sol. Já não sei se é o Porto, se é Gaia, mas aquilo não, é lindo. Eu vivi mesmo ali. Em ambos os lados. Aliás, eu vivia em Campanhã, portanto. Ia muito ao Dolce Vita, ao pé do estádio. Sim. Depois vivi ao pé do... Nos Montes Burgos, ao pé do... Mesmo ali ao pé da Circunvalação. Portanto, sim, mesmo sim, na Circunvalação. Sim. E eu digo-te uma coisa. Eu tenho soldados... Porque eu, e assim, Torres Vedras é o meu berço, e eu tenho a minha raiz, da qual eu respeito imenso, mas foi no Porto que eu que me transformei. E entraste no círculo muito, cultural, muito. Que aqui em Torres Vedras não permite, porque o círculo cultural aqui em não, Torres Vedras agora aumentou, mas era que, muito reduzido. Eu acho que o grande problema é a competição. Não podemos competir, assim... As pessoas têm que se habituar que, eu, por exemplo, aprendi isto muito. Nós no Porto não nos interessava se aquela era pintora, se aquela não. Não, éramos. Eu pertencia às mulheres de arte em movimento. Estive em Paris, Bruxelas, Amsterdão com a doutora Manuela Aguiar e com a nossa Leite Miranda. Éramos um grupo que fomos percorremos as embaixadas, que fomos a Bruxelas, estivemos no Parlamento Europeu, estivemos em grandes espaços. Eu tive o privilégio de ser convidada para coisas muito boas, mas isso não faz que eu tenha que agradecer todos os dias esta experiência. Eu trouxe do Porto, sabes que do Porto e de Braga principalmente, trouxe a força do trabalho. A vida é completamente diferente daqui. Eu já não consegui voltar com a pessoa que eu era. Porque vens de uma, quer a gente queira, não, há sempre aquela aculturação, não é? Há sempre ali qualquer coisa. Eu chego ao Porto e sou feliz, sabes? É como se eu soubesse, sabes que eu nunca me senti inferiorizada, nunca me senti julgada, nunca me senti no Porto, eu senti-me muitas vezes honrada porque as pessoas diziam, você é uma grande artista. Você é uma grande poeta. Cidália, você tem que agarrar nisso. Aliás, eu quando voltei para baixo, voltei e saí do Porto, porque eu depois vivi viver para cá, na sala de Miranda, do Jornal de Arte Entre as Letras, ficou um bocadinho desangada comigo, porque eu estava a começar a entrar no auge. E eu disse, não, na sala, eu tenho, se eu não for agora, fazer o projeto que eu preciso de fazer, eu depois daquele projeto feito, lá, que é reconstruir umas casas e fazer aí um projeto, eu depois volto. Mas eu prometi, eu tenho que ir fazer isto. E ela dizia, você, meu Deus, Cidália, você agora está a entrar? Não. Há coisas que não é importante... não é importante ser importante. O importante é fazer algo que nos faça bem a nós e aos outros. E o artista não, para o artista o importante não é a quantidade, é mais o estar bem com ele próprio, o sentir-se feliz por aquilo que faz, é um pouco sim, isso. Sim, é? Sabes que a escrita é o meu respirar. Eu sou feliz, eu já te disse isto, mas tenho muitas saudades de mim. Não tem sido fácil a minha adaptação aqui. Na tua terra? Não. Com as tuas gentes? Não. Até porque eu tinha milhentas pessoas conhecidas aqui, porque eu vendi, fiz escola, estudei, tive tudo aqui, não é? E regressei e há muita coisa que eu não sou... Não tem a ver, sabes? Há uma mudança em mim. Porque eu... Não é que eu seja diferente ou diga, ah, sou mais. Não, não sou. Simplesmente... Vês foi outras culturas também ao mesmo tempo. Exatamente. Agora sentes... Eu consigo me adaptar muito bem ao Porto. Eu consigo viver lá no Porto e quando lá chego eu passo a ponte e eu estou em casa. E aqui é um bocadinho voltar. É um meio mais pequeno. Não tem a ver. É o teu meio. Não tem
tem a ver, não tem a ver. Eu aqui não me sinto, sinto que não tenho chão. Estou cá, faço o meu trabalho, mas falta-me, sabes? Falta-te as tertúlias, falta-te os colegas de artes, falta-te esse convívio. Falta-me um bocado isso, falta-me um bocado disso. E depois tenho, quando as coisas não estão, eu sou uma pessoa que tem este problema, que é, eu dou-me com toda a gente, mas depois isolo-me um bocado. Mas cada vez mais eu tenho que o fazer, até para o meu equilíbrio na arte, em tudo o que faço, percebes? Mas não é, por exemplo, não vou ter com os meus velhos amigos para dizer, olha, cheguei, vamos beber um café. Não, eu dou espaço aos outros. Eu fui sempre assim. E chego e digo assim, bem, agora é quase que recomeçar uma vida diferente, percebes? Pronto, eu dedico muito ao meu trabalho e tenho muita coisa em mente, tenho muita coisa para fazer, tenho muitos projetos e tenho que os fazer. E o próximo será o regressar ao Porto, nunca esquecendo as tuas raízes? Não, agora vou passar cá uma temporada. Irei ao Porto, sim, irei ao Porto para trabalhar, sou capaz de lá para uma temporada, volto. Isto agora é pertinho, agora também. Sabes que eu fiz para. Horas. Sim, mas o meu carro fazia isto numa maior. Portanto, isto para mim, ir ao Porto e vir um instante. É um instante. Cidade, estávamos aqui a noite toda a conversar. Às tantas, as pessoas é que ainda. Ou querem saber tudo mais, mas a gente vai conversar mais vezes, com certeza. Então. A gente acaba por cansar as pessoas, porque tu tens muitas coisas interessantes para dizer. Não vale a pena. Tu tens muitas coisas interessantes para dizer. Não vale a pena só cansar ninguém. Só que é assim, nós temos aqui um horário para cumprir, estou a brincar, claro. Temos aqui um horário para cumprir e já nos estão quase a despedir. Cidália, mas há uma coisa que antes de nos despedirmos eu não queria deixar de pedir. É com todo o teu sentimento, com todo o teu espírito de artista, deixares uma grande, boa mensagem de Natal para toda a gente que nos está a ver aqui e para as comunidades imigrantes que nos veem também fora de aqui. Eu acho que a mensagem de Natal melhor que eu posso dar é que as pessoas abram os braços e não façam julgamentos, competições, não vivam achar que deixam ao chão e sintam o chão do mundo. Eu acho que, eu dizia muitas vezes isto, eu sou poeta, e o poeta é isso mesmo. Sentam o chão do mundo, porque a vida é demasiado curta. O Natal é o simbolismo do amor. Façam-no apenas de coração aberto. Deitem, tirem a máscara, porque o Carnaval vem aí, mas tirem a máscara, vivam reais, não julguem os outros porque têm que julgar. Se querem Natal, se querem família, pensem. Só quando nós pensamos naquilo que fazemos bem e mal, só quando nós temos humildade, é que chegamos lá. Mas desejo-vos a todos um bom Natal. Obrigada. Cidália, obrigado nós. Obrigada. Um bom Natal para ti. Para ti quem também, quem quiser Carlos. Ver os teus trabalhos, já sabe. Vai ali às galerias de Milénio. E a Santa Cruz. E a Santa Cruz. Eu a Santa Cruz nem sei bem onde é, mas é a Santa Cruz. Não é pequenina. Procurem. Mas vai ali às galerias de Milénio e pode, para além do mais, tomar lá, ver as obras e tomar um café com a artista, com a poeta, com a poetisa, não é? Assim que se diz. Com a Cidália. Com a Cidália. Pronto, com a amiga Cidália. Quando quiserem conhecer, disponham. E vão lá. E vão lá. E estamos a chegar ao Natal e há coisas lindíssimas para as pessoas levarem do teu espaço ou pelo menos ficarem com aquele bichinho, eu quero. Sim. Aquela criação. É basicamente uma loja em que temos revenda, ou seja, eu faço revenda, faço, sou fabricante e isso implica muitas vezes que podem personalizar até as peças, percebes? E valores, por valores. Exatamente, muito exatamente. Então, assim, foi um prazer, Carlos. Obrigado eu. Já nos conhecemos há tantos anos. Já há tantos anos, é verdade. Somos. E vamos nos encontrando. Vamos nos encontrando. Por esta semana é que vamos ter que ficar por aqui. Para a semana, na próxima quinta-feira, eu prometo. Hoje tive dois convidados muito especiais. Na primeira parte tivemos a falar da informática, na segunda parte, uma parte completamente diferente, um espaço completamente diferente, onde falámos de arte com Cidália Correia. Falámos
de joias, falámos também de literatura, livros. Na próxima quinta-feira, uma coisa vos posso prometer, vamos ter connosco outro convidado muito especial, como todas as quintas-feiras. Foi um prazer estar convosco. Pela minha parte, gostei. Espero que pela vossa também. Até quinta. Guia do Oeste, o guia da nossa região. Tudo o que procura está aqui. Torres Vedras, Lourinhã, Mafra, o Oeste de Portugal. Guia do Oeste está em todo lado. A sua lista, o seu guia da nossa região, em papel ou online na internet. Guia do Oeste, guia.pt. O seu. Procura de casa, terreno, loja, escritório ou armazém? Quer alugar, comprar, vender? Precisa de um conselho ou apoio especializado no ramo imobiliário? Oeste Soluções, consultores imobiliários. Vivemos para o ajudar a viver os seus sonhos. Em Torres Vedras, Lourinhã e Odivelas.